A imprensa está escondendo descaradamente o desastre ambiental que é o governo Lula. Colocou a Marina Silva lá como ministra do Meio Ambiente, sem orçamento, sem prerrogativa nenhuma, o Ministério do Meio Ambiente mais fraco da história do país em termos de orçamento e de prerrogativas, mas não se ouve um pio da imprensa brasileira, da grande imprensa brasileira, das ONGs que dizem defender o meio ambiente, muitas vezes com financiamento internacional, para denegrir a imagem do Brasil frente a consumidores e eleitores europeus, americanos, estes sim, que destruíram muito mais, infinitamente mais as suas florestas do que o Brasil, que poluem e emitem gases do efeito estufa muitas vezes mais do que o Brasil, mas adoram apontar o dedo na cara do Brasil, né, como se o Brasil fosse o grande culpado pelo aquecimento global, pelas mudanças climáticas. Mas tá todo mundo muito calado, todo mundo muito silencioso durante o governo Lula, que tá batendo recorde de destruição ambiental sob o comando de Marina Silva. Antes de continuar esse vídeo, eu vou pedir para você se inscrever no canal, clicar no sininho para receber as notificações, compartilhar esse vídeo e também lembrar que nós temos Congresso Nacional do Movimento Brasil Livre. O Congresso Nacional do Movimento Brasil Livre vai acontecer em mais ou menos um mês. Os ingressos já cada vez mais tem menos, né? É boa essa, né? Cada vez mais tem menos, né? Cada vez, quanto mais se aproxima, menos ingressos tem. Você precisa participar. É o evento político mais importante, maior e mais legal do país e você precisa participar. Para você comprar o seu ingresso, o link tá na descrição. Além disso, entrar no meu canal de WhatsApp. Meu canal de WhatsApp vai ser meu principal meio de comunicação com vocês. Ô Kim, o que você tá fazendo aí? Tô dando uma olhada aqui, ó, no WhatsApp, nas nossas comunidades. Porto Alegre tá bastante ativo. O pessoal tá quebrando pau. Sempre o pessoal quebra o pau na comunidade de debates. O pessoal do time de tecnologia tá aí ajudando a gente a desenvolver aplicativos. Tem voluntários de memes também, tem 354 mensagens sem ler, eu fico até com medo. Tem a resenha da pipoca pro pessoal que fica aí curtindo filmes aí, resenhando sobre o filme que assistiu. Entra aí nos nossos grupos de WhatsApp, que estão muito legais, e tô interagindo aí o máximo que eu posso. Espero que ninguém mande nenhuma mensagem indecorosa enquanto eu tô mostrando aqui as telas dos grupos. É muita coisa, então você que quiser entrar nos nossos grupos de WhatsApp, é só você entrar no site e escolher lá de onde você é, que você já vai participar. Primeiro, vamos falar sobre logo no início, né, do governo Lula, você teve um aumento do desmatamento da Amazônia. E aí, a ministra Marina Silva teve a genial ideia de ter como resposta, né, dizer que na verdade eram bolsonaristas que estavam destruindo a Amazônia em retaliação à vitória do Lula, né? Porque com certeza esse discurso faz 100% de sentido, né? O cara de repente vai decidir, né, cometer um crime, derrubar madeira ilegalmente, né, e vender essa madeira, então de repente vai aumentar a demanda, vai aumentar o número de pessoas que querem comprar madeira ilegal simplesmente para retaliar o governo Lula. É um negócio tão ridículo, é uma desculpa tão patética que, assim, sinceramente, me assusta a imprensa não ter caído em cima dessa afirmação esdrúxula e absurda. Mas vamos aos números. O que está sendo abafado pela imprensa brasileira e o que, que você precisa expor e precisa compartilhar esse vídeo para todos aqueles seus amigos que disseram que votaram no PT pela preocupação ambiental? Pois muito bem, está sendo muito pior sobre o governo petista do que sobre qualquer outro governo. Vamos lá. Em 2023, o número de queimadas na Amazônia e no Pantanal já é maior do que todo o ano de 2022. Ou seja, né, ainda faltam meses para este ano acabar, mas ainda assim, sem contar com esses meses, as queimadas, tanto na Amazônia como no Pantanal, queimadas são absolutamente ilegais, já são maiores do que comparada ao ano anterior, né? E a gente não vê toda essa crítica, todo esse caos, a gente não vê, sei lá, né, o como é que é mesmo, o ator do Hulk lá, o Mark Ruffalo. Mark Ruffalo. Falando, né, sobre o desmatamento, a queimada ou incêndio na Amazônia, né? Além disso, é sempre bom lembrar também que o meio ambiente nunca foi prioridade, nunca foi especialidade e nunca foi tratado com competência pelos governos petistas. De 2003 a 2010, né, as queimadas na gestão do primeiro e no segundo mandato do governo Lula também foram absurdas, né? Você teve um aumento no número de incêndios na Amazônia entre 2003
2006 e 2010. E de acordo com dados do INPE, o número de focos de incêndio na Amazônia aumentou de 18.700 em 2003 para 34.500 em 2010. E uma das principais razões do aumento de queimadas na gestão Lula foi o que os petistas hoje vivem denunciando na tribuna como se fosse preocupação deles, que é o garimpo ilegal. Então o governo Lula estimulou o garimpo ilegal, né, por meio de sucateamento das estruturas de fiscalização ambiental, e isso fez com que o número de queimadas disparasse na sua gestão. Garimpo ilegal em terras indígenas, que o governo tanto colocou como um grande problema aí da gestão anterior, em 2023 o governo estima que haja cerca de 30 mil garimpeiros ilegais na terra Yanomami. 2023, agora, cadê o governo? Cadê o Ibama? Cadê o ICMBio? Cadê a atuação dos órgãos de fiscalização e controle, né, do meio ambiente? Cadê o Ministério do Meio Ambiente para fazer essa fiscalização? Cadê a FUNAI, né, que diz tanto garantir o direito dos indígenas? E eu sei lá. Desmatamento, poluição e contaminação da água são dos principais problemas causados pelo garimpo ilegal, né? As comunidades indígenas também são afetadas aí nesse caso pela violência, pelas doenças e pela exploração sexual. A gente viu isso muito nas fotos, né, do abandono da comunidade indígena aí em Yanomami. Nós vimos as fotos como elas são destruidoras para nossa alma quando a gente vê pessoas, seres humanos, naquela situação. Durante o governo Lula, o garimpo ilegal na terra indígena Yanomami aumentou significativamente, chegando a atingir níveis recordes em 2010. Então, os petistas falam em Yanomami hoje, mas além de hoje a situação deles no governo Lula 3 está pior, ela piorou muito de Lula 1 para Lula 2. Em 2003, havia cerca de 15 mil garimpeiros ilegais, né? Quando Lula assumiu pela primeira vez o Brasil, tinha 15 mil garimpeiros ilegais nas terras Yanomami. Em 2010, esse número aumentou para 40 mil garimpeiros. E uma das grandes razões pelas quais esse garimpo aumentou na gestão do Lula foi a redução da fiscalização ambiental, foi a falta de polícia, né? O governo reduziu o investimento, o orçamento do Ibama, que é o responsável por fazer a fiscalização ambiental no Brasil, e essa redução no orçamento resultou no maior desmatamento da Amazônia e também garimpo ilegal em terra indígena, né? O desmatamento também aumentou em 2023. De acordo com dados do INPE, foram desmatados 18.708 km² de floresta, um aumento de 19% em relação ao ano anterior. Então, se a grande preocupação do eleitor petista era em relação, né, ao desmatamento, à falta de cuidado com o meio ambiente, agora você tem a Marina Silva lá fazendo propaganda, se fazendo de boazinha e vendendo pro mundo que agora o Brasil se importa com o meio ambiente. Mas fato é que do governo anterior, que eles tanto batiam dizendo que tinham problemas ambientais, o desmatamento aumentou agora em 19%. Você também teve, né, vamos lá lembrar também das gestões anteriores, Lula 1 e Lula 2, entre 2003 e 2010, o aumento no desmatamento ilegal foi de 80%. O aumento de desmatamento da Amazônia foi de 80% entre 2003 e 2010, o aumento. Em 2003, o desmatamento foi 19 mil km². Em 2010, foi de 34 mil km². Em 2010, né, depois de todo esse desastre, depois de toda essa destruição ambiental, o governo Lula finalmente decidiu lançar um plano de ação para combater o desmatamento da Amazônia. E aí, o que aconteceu? Em 2022, o desmatamento na Amazônia atingiu um recorde de 13.038 km², ou seja, o plano do presidente Lula, implementado depois por Dilma 1 e Dilma 2, foi um absoluto fracasso. Além disso, é sempre bom lembrar, se a gente fala de governo Lula, a gente fala de corrupção, né? E todos os escândalos que foram levantados e as suspeitas, as investigações e as denúncias que foram levantadas durante as gestões do governo Lula. Escândalo da Samarco, 2015, teve um rompimento de barragem de Fundão em Mariana, Minas Gerais, que foi causado por uma série de irregularidades, incluindo a falta de manutenção da barragem e a corrupção envolvendo a Samarco, proprietária da barragem. Escândalo do Ibama, 2010. O órgão responsável pela fiscalização ambiental no Brasil foi acusado de corrupção em uma série de operações policiais, em uma delas a Operação Lama Asfáltica. Foram presos vários funcionários do Ibama sob o governo Lula, acusados de receber propina de empresas para liberar licenças ambientais. Escândalo da Petrobras em 2014, em uma das operações da Lava Jato, a operação
operação Lava Verde, revelou que a Petrobras pagava propina para políticos e empresários para obter vantagens em licitações e contratos de obras de infraestrutura, incluindo obras de infraestrutura ambiental. Esses escândalos de corrupção tiveram um impacto gigantesco na credibilidade do governo na hora de fazer a fiscalização ambiental. Então, um investidor externo preocupado com o meio ambiente perdeu, né, a vontade de investir no Brasil, porque o Brasil perdeu sua credibilidade porque não preservou o seu próprio meio ambiente e teve uma série de escândalos aí, uma série de acusações contra o governo, e isso enfraquece a credibilidade do país. Em 2007, o Ibama foi acusado de liberar licenças ambientais para Vale, para exploração de minério de ferro em uma área protegida na Amazônia. Em 2008, a JBS, empresa que nós já indiciamos na CPI do BNDES, mas que Augusto Aras sentou em cima, né, o PGR petista que foi colocado lá, o Jair Bolsonaro decidiu sentar em cima, e tá lá uma acusação também de desmatamento ilegal na Amazônia. Em 2009, a empresa Bunge foi acusada de poluição do rio Tietê. Esses casos foram investigados pelo Ministério Público Federal e por órgãos ambientais, mas poucos foram os responsáveis que foram punidos. Em alguns casos, você teve trancamento, arquivamento, enfim, paralisaram as ações. Em alguns casos, alguns poucos foram responsabilizados, mas infelizmente, nunca os cabeças, nunca os chefes políticos, nunca os chefes empresariais, sempre algum servidor, sempre algum diretor menor da empresa que acaba sendo usado de boi de piranha para pagar o pato dos escândalos de corrupção. Então, eu vou pedir para você espalhar este vídeo o máximo possível, principalmente para aquele ativista que a gente chama de eco-chato, porque preocupação com o meio ambiente é uma preocupação que a direita tem pela sua própria natureza, né? O conservadorismo trata de um acordo com o passado, presente e futuro, e o acordo com o futuro, né, significa a gente entregar um país ambientalmente, institucionalmente, socialmente e economicamente melhor do que aquele que nós recebemos, o que significa preservar o meio ambiente. Pois muito bem, eles dizem que não, os eco-chatos são aqueles xiitas que dizem que a direita só quer saber de destruir o meio ambiente, que tá pouco se importando com sustentabilidade, que só quer promover genocídio indígena e quilombola e acabar com terras indígenas, quando na realidade as gestões e as políticas públicas de direita para preservação ambiental são aquelas que na prática, né, deram mais resultado. Então, joga esse vídeo, manda esse vídeo, estampa esse vídeo na cara daquele coleguinha que diz que fez o L por causa do meio ambiente. Fala pessoal, o negócio é o seguinte, é fundamental que você se inscreva no Clube MBL para receber os bastidores de Brasília antes dos veículos de imprensa. Você vai saber o que acontece no judiciário, no executivo, no legislativo, antes de qualquer pessoa, e vai ter acesso a todos os nossos documentários, mini documentários e votações internas do MBL. É só clicar aqui no link que você vai conseguir assinar.